Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Adriano Pedras Preciosas. Hoje a gente vai mostrar um serviço que o pessoal ficou de passar o trator e a gente vai lá hoje para verificar, porque estou fazendo uma consultoria para o pessoal e vou mostrar o que a gente achou lá. Segue, se inscreva no canal e lasque o dedo no joinha. Bora lá! Então pessoal, aqui era um garimpo antigo, muito tempo, só que o pessoal registrou de volta aqui. Naquela época não tinha registro, hoje é todo documentado. Registrar a área para fazer pesquisa. Há muito ouro ainda espalhado nessas morro, ímpar, todo local aí. Liguei o aparelho. Tem muita gente que não sabe fazer isso aqui ainda, né? Ligou o aparelho. Eu vou colocar ele todo. Aí vou fazer o balanceamento, só. O que é balanceamento? É só isso, ó. Vou deixar aqui. Até ele parar de ir. Só se tiver ferro por aqui, né? Alguma coisa. Pronto. Agora, para mim achar alguma coisa, eu tenho que voltar, ó. Pronto, tá balanceado. Vamos passar por aqui. Ó, ferro, ó. Ele tá pegando ferro. Mas ele pode ter ouro. Ferro, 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 ferro. Ó, que terra vermelha ali. Se tiver algum fagulhinho, agora eu vou fazer assim, ó. Ele não vai... Ó. Ele já apitou o local. É algum metal. Como é virgem isso aqui, no chumbo não é. Isso aqui é algum fagulhinho de ouro, mas é muito pequenininho, tá pessoal? Isso aqui é uma região aurífera. Então isso aqui, ó, quando ele apita, eu tirei o barulho do ferro. Só apita se der ouro. Isso aqui é ouro. Ferro, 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 ferro. Ó. Fagulhinho que não compensa. Agora eu vou deixar normal. Aqui tem um monte de quartos, ó, de uma enxurrada. Eu nunca passei aqui. Aqui deve ser cocô de onça. Então, olha aí. Mas não tem problema, tá seco. Aí eu vou passar aqui para ver se eu acho alguma coisa. Ó, porque é uma valeta, tudo que antigamente desbarranca dali daquele local. É um dos locais fáceis para você ver se há pepita de ouro na região aqui ou não. Ferro. Ferro. Pro ferro. Pode ser que tenha ouro fundo, né? Porque a pepita de ouro todo ano nas valetas, ela vai se afundando. Ferro. Ferro. Por enquanto só ferro. Ó, aqui deu um sinal já, ó. Por dois lados, então ele tem ferro e não ferro. Pode estar na pedra e pode não estar na pedra. Calça no meio dessas pedras. Essa aqui é a região, tá pessoal? De ouro mesmo. Não vou ficar perdendo tempo. Esse aqui o pessoal tá fazendo aqui, ó. Um trabalho para fazer extração, né? Futuramente, registro de subsolo, um monte de coisa. Aí eles deixaram eu passar. Não é para mim garimpar aqui, é só fazer um vídeo. Olha aí. Vamos ver. Aqui deu alguma coisa. Nada. Nada. Rapaz, esse trem jogou pra cá. Nada. Ó. Aí você pega a mão aqui e faz isso aqui, ó. Fraco. O orelha faz forte. Ó. Nada.
meio das pedras aqui. Acho que agora deu. Ó. Pronto. Aí, pessoal, daí vou mostrar no celular. Olha que coisinha linda. Mas dá pra ver, né, filho? Vai tá embaçado. Tem que mostrar no celular. Vou mostrar no celular. Olha que coisa bacaninha. Você viu aí? Limpinha da enxurrada. Lembrando a vocês que eu não vou ficar aqui. É só pra mostrar e cair fora, porque o pessoal também tem... Tudo que eu achar aqui tem que entregar para o pessoal. Não é pra mim, entendeu? Nada. Vamos ver aqui. Ó, deu um sinalzinho. Porque esse aqui pode estar por cima, esse cavalo aqui vai achar muita coisa. Olha a pedra, forte. Tem um sinalzinho pra cá. Você tem que tá seco aqui. Eu não gosto de colocar a bobina de ponta cabeça não, que enche no farol. Enche no... Vou mostrar pra vocês aí. Ó, já caiu. Agora deixa no cantinho que pode ter mais alguma coisa. Essa saiu bem sujinha. É uns carocinhos, entendeu? Mas é ouro. Ó, eu não gosto de fazer assim, ó. O pessoal usa assim, ó. Colocar aqui. Cai sujeira dentro do alto-falante. Enche de terra dentro do alto-falante, por isso que eu não faço assim. Eu uso assim. Encosta ela no chão e joga em cima. Porque aqui ela pode cair também. Ela cai aqui, ela pode cair longe, dá um trabalho para você achar depois. Então, pessoal, isso aqui foi passado a máquina. O pessoal passaram a máquina, você pode ver que está tudo quebrado o cascalho. Então, onde a gente for passar, está tudo fogo. Tem lugar que está misturado cascalho com terra vermelha. Então é só no aparelho para fazer esse teste para ver. É local de pepita. Ferro. Só que é o seguinte, tem local que costuma dar ferro. É melhor você fazer isso, ó. Se ele der um sinalzinho, ó. Ó, aqui tem ouro, ó. É a região do ouro, algum local que ele deu, mas deve estar fundo, né? Ó, se ele der dentro da pedra, ele dá para os dois lados e pode dar negativo. Ó. A gente já está passando de mais ou menos uma hora já isso aqui. Ó. Ó, aqui é o ouro dentro da pedra. Dá para os dois lados. Ó. Aqui a escavadeira arregaçou tudo aqui. Eu não sei se vocês mandaram passar a escavadeira ou trocou esteira, não sei. E pode raspar aqui, ó. Ó. Tem alguma coisa aqui. Tem uma pedra de quartzo. Depois eu vou quebrar esse quartzo. Espalhar bem. Isso aqui tá tudo fofo. Não é que o chão é assim. Isso aqui vai um metro desse jeito, ó. E a própria máquina já passou aqui. Continua.
aí. Olha o tamanho da baita aqui, ó, grudado no quarto. Isso aqui é a máquina que quebrou. Aqui eu já vou deixar lá com o pessoal. Pra nós, tanto outro. Isso aqui o pessoal paga para fazer alguma consultoria. Foi passar da máquina, local que tem ouro, para tirar o mato de cima, que é capim, é pasto aqui. É um pasto. Propriedade particular, pasto. Aí eu vou limpar ela e vou mostrar para vocês. Então tá aqui a pedrinha, né? Esse aí foi cortado com a máquina. Tem local que às vezes o vídeo é curto, mas eu já gastei para fazer um vídeo aqui sobre diamante ou ouro. Tem vezes eu gastar 17 dias para achar alguma coisa para mostrar para vocês, tá bom? Se você gostou, compartilha. Isso aqui eu tenho que deixar com o pessoal, né? Não é meu, é do dono da área e do dono do subsolo. Até o próximo vídeo aí. Um grande abraço.